tenho nada pra fazer da minha vida, vamos jogar Cat Roblox, né? Eu sou até que bom, né? Dá pra perceber, e tem um cara bem ali. Chupa. Não, mas esse cara levou um capa muito bonito, velho. Mas outro capa. Outro capa. Droga. Merda. Pera aí, vou deixar aí ficar um minutinho, né? Fui. O que é isso? Pô, mano, o cara lagado dos infernos. Agora sim. Eu tinha que estar fazendo uns bagulhinhos aqui na minha cama. Aqui. Tá do outro lado, né? Pronto. Agora tu vai ver. Ah, nem, mano. Tem um cara com a Tesla. Um cara com a Tesla. Ai, chupa, mano. Aí você me... Opi. Mas que é isso, mano? Aí... Mano, o cara tá com a Tesla. Tem que ser roboxiano mesmo, né? Sara. Eu odeio o cara lagado, muito obrigado, tá? Me dá esse kill. Deixa eu ver aqui quem que eu sou. Ah, eu sou. É. Eu tô até aqui um pouco bom, véi. Eu quero conseguir a Laser Beam, mano. Não, a Death Beam. Eu quero conseguir ela, velho. Só que isso vai ser bem complicado. Só tem 2.000 a Death Beam é quanto? Deixa eu ver quanto que é a Death Beam. 6.000, cara, falta 5.000 ainda. Comprar no noscópio. Por que que eu não compro no noscópio? Eu não sei porque eu não compro. Eu não sei. Eu não quero comprar ela, cara. Entendi. Eu não quero comprar no noscópio, véi. Pior que eu nem sei se eu tenho anoscópio ou não. Não lembro se eu comprei anoscópio algum dia. Se eu já comprei anoscópio ou não. Corpo, né? Né, meu amigo? Tá bom, então. É simples, só simples mesmo. Eu vi um cara ali. O Pibe. Nossa, matei o Pibe, cara. Pibe da Rússia. Que? Bob Esponja. Ah, nem. Foi Bob Esponja que matou. Eu não sou bom de pistola, porque eu sou de celular, cara. Oh, mano, mas que... Não dá pra ver essas merda. Ah, não, velho. Oh, agora eu vou morrer pra esse cara. Pior que eu não morri. Meu Deus! Opa, brigadão, hein? Essas facas aí, obrigado. Não sei como é que funciona essa faca aqui, mas eu peguei do cara. Eu sei que ele é bom, então essa faca é boa, né? Oi, Pibe. Opa, bom, velho. Agora vamos escolher, né?
Deus sobe com o PIB. Com o PIB da Rússia. Os caras lá. É, assim, eu tô até que bom, assim, pra um cara que joga Cat. Eu tenho 2.441 mata e meu level é 126. Até que é bom meu level. Eu diria. Mas o 7. 7 é bom, mano. Gente, só pra vocês saberem, tem um buraco aqui escondido, você pode se esconder, tá? Sai daqui, demônio. E aí, cara, beleza? Então, PIB. Beleza, PIB? Ai, Deus do céu, eu caí. Ai, merda. Ô, PIB, vem cá, mano. PIB? Eu vou ficar aqui fazer o quê? Quem será que é o cara, mano, que tem que matar todo mundo? O murderer. O murderer. Boa. Por que que eu morri? Oxi. Ah, nem. Não é possível. Deixa eu ver quem que é. Eu não consigo expectar caso expectamento aqui. Ô, cara lá. A minha arma ficou ali. É meio impossível de alguém ir lá pegar. Então, tá bom, né? Ah, vou pausar aqui. Tá acabando a partida. Esse cara não sabe o segredo, então ele vai perder. Por um cara que sabe o segredo. É mais importante isso aí. E aí eu morri, né? E eu morri, infelizmente eu morri. Vamos dançar, moleque. Aí, pô. Não sei porque o Cat, né, tirou muitas coisas, velho. E antigamente... Caraca, mano! Isso foi triste, tá? Isso foi muito triste. Tá bom, então, né? Caraca, velho. Ô, mano. É, beleza, gente, beleza. Ele vai matar. Eu falei que ele ia matar a gente, velho. O cara tem um hiperface. Esse cara é rico pra caraca. Esse cara é muito rico, mano. Mano, esse cara tem um hiperface. Não muda nada, mano. O cara comprou o hiperface só pra se mostrar. Mas esse cara é burro, hein? Eu gostaria de comprar essa daqui, ó. Só que eu não tenho Robux, mano. Eu vou complicar. Eu não tenho Robux, mano. Infelizmente. Tô, xerife. E qual é esse mapa? Ah, esse mapa. Por favor, eu não quero morrer. Viado,
Bem, como eu sou um professional parkoureiro, beleza, galera? Deveras fácil. Eu amo esse mapa. Isso é muito fácil. Ah, vem. Que droga. É, fazer o quê? Vou escolher o poeira. Mas isso foi muito fácil, mano. Mano, esse cara é muito burro. Porque assim, eu acho que não me viram ali em cima. Mas se tivesse me visto, com certeza estaria a careta. Então tinha noob, deixa eu ver. Era o U, né? É. É noob. Literalmente. Opa! Tá bem escuro, né? O mapa tá bem escuro, né? Ah, não! Oxi! Eu odeio aquele cara. No fundo do meu coração, eu odeio aquele cara. Tô um vagabundo. Ah, né, mano, Pibe? Pibe morreu. Agora tem que matar tu. Eu vi que alguém nasceu aqui. Cadê o cara? Eu já não sei. Desapareceu. Esse mapa é bom pra usar o balão, mano. Esse mapa aqui. Ah, não, mano. Rodon. Então parece que o PIB esteve aqui. O PIB. O PIB. Beleza, PIB. Beleza, PIB. Beleza, PIB. Merda. O PIB. Beleza, meu mano. Eu odeio arma. Eu tô falando que eu odeio arma. Ei, Bi, beleza? Ei, Bi, beleza? Morreu, viu? E aí, o papa? Ah, não, mano. Isso aí foi roubo, hein? Ah, não. Merda. Cadê ele? Tá bom, então, né? E aí, mano? Beleza? E aí, meu brother? Beleza, mano? Suave? Suave na nave aí, meu brother? Suave na nave aí, meu brother. Suave na nave aí, meu brother. Suave na nave aí, meu brother. Ai, oxi, não te cantei de tiro. Ah, não, meu, morri pro noob, velho. Essa vergonha é morrer pro noob, mano. Eu não sei se o noscope é melhor que o... É, eu acho que é melhor sim. Eu gosto dessa faca, só que essa faca eu já enjoei no barulho dela. Ui! Tomou um capa bonito, velho. Vai dizer que não foi bonito. Ai! Ai! E aí, Dom, beleza? Poxa, cadê o cara? Moleque! Eu ia matar. Moleque é bom, mano. Ah, não, mano.
mano. Oxe, foi o Dom, foi a Dom ainda. Nossa, mano, você me deu um susto agora. Nossa, mas o cara é bom, hein? Olha. Não vai dizer que o cara não é bom, mano. O cara é bom, macho. O cara acho que é Sigma, velho. Puma! E vai pra facada! Eu não vou morrer pra mim, não. Eu odeio arma. É sério, eu odeio. Cara, essas pessoas que são boas de arma. É de computador. Não conheço nenhuma pessoa que não é bom de arma, a não ser de computador. Tô tirando foto aqui no ouvido do cara. O Pib é mais bom que eu, sei que eu acho que, sei lá, mano. Acho que eu sou um pouco mais bom que ele. Deve ser que ele tem mais level. Ah, não, mano. Entrou o Jonas Joana. Não, é Jonas Joana Nanas. Que? Banana. Ah, não, Joana. Joana, eu te odeio. Morreu na hora. Cadê o cara? Ah, você tá aí, meu brode. Meu brode. Tá, então, meu brode. Então, meu brode. Mas é uma... Esse Tesla é um ódio. É um ódio esse Tesla, mano. Porque ele... Nem acertou tudo. Mas o Tesla, ele faz acertar tudo. Esse é o problema do Tesla. Olha a audácia do miserável. Oxe, por que eu tô com essa arma? Peguei a arma de um... Miserável. Vou fazer só essa partidinha aqui, mano. Depois eu vou parar o vídeo, né? Cada vez que eu jogo Cat em vídeo, né? Chupa. Não sou tão pro player assim. Eu acho. Ah, nem, mano! Mas como tu vai pra aí em cima? O cara aí em cima. E morreu. Não peguei. Peguei. Ô, louco. Mas agora tu vai ver. Ui. Ui. Desgramito. Desgramito. Bem. Bem. Mano, moleque é próprio, hein, mano. Para, velho, mano. Eu tô tentando matar o cara ali que tá em cima de você, mano. Aí, ó, morreu com a lagarta. Oxi! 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 Ah, não, mano! Sai daqui, Bibi! Ô, desgramito! Mano, mas eu odeio. Eu quero matar esse cara. O que eu quero mais na minha vida é matar esse cara. Foi essa mulher que eu matei que eu peguei a arma dela. Mas você vai morrer. Você vai... Opa, obrigado. Ô, mulher! Essa mulher é corna, certeza. Porque não é possível. Olha, um gnomo. Pera aí, agora eu achei meio estranho. Acho que eu... Ô, véi! Foi headshot isso aí. Não sei porque que eu sou tão bom assim de arma. Não, de faca.
ataco. Ah, não. Ah, nem você não, mano. Você não, viado. Sai, Pibi. Sai, Pibi. Aí, mata esse miserável. Ah, não. Ah, não. Não é possível. Vamos, esse cara. Esse cara é bom. Esse cara é bom pra caramba. Esse cara é bom pra caramba. Pibi, você me atrapalhou tudo, mano. O Pibi da Rússia, mano. Pelo amor de Deus, velho. Eu quero morrer aqui pra sempre. Eu quero morrer aqui pra sempre. Ah não, Adon, quero matar Adon. Eu quero matar Adon. Eu quero matar Adon. Ah, eu mato, fica muito fácil. Ui, não foi um capa muito bonito. Pode falar, isso foi um capa bonito. É, esse foi o vídeo, cara.